obrigada, Sra. Presidente, Sr. Presidente, Sras. E Srs. Deputados. Fomos recentemente surpreendidos por uma triste notícia, dando-nos conta da morte de uma grande figura no mundo da fotografia, conhecido popularmente por Carlos Fotógrafo. Morreu Carlos Fotógrafo, um dos nomes de referência da fotografia na Madeira. Noticiava assim o Funchal Notícias no passado dia 2 de março. Sr. Presidente, Sras. E Srs. Deputados, o nosso grupo parlamentar acompanha, por princípio, os votos de pesar e respeita integralmente os fundamentos apresentados por cada grupo parlamentar ou a representação parlamentar, como é o caso deste voto apresentado pelo PTP, sobre a relevância da personalidade do objeto de pesar para a nossa vida coletiva. Falámos de personalidade como uma ação de relevo, tanto na vida política, como na vida empresarial, na vida cultural, artística, desportiva e social. Dir-vos-ei, com muito respeito e admiração, que Carlos Fotógrafo não foi só uma referência no mundo da fotografia, na nossa cidade, como também dedicou a sua vida profissional à minha terra, Ribeira Brava, instalando-se numa pequena loja situada na Rua do Visconde por largos e longos anos. Loja essa onde tive o privilégio de ser fotografada em criança, registros esses que eu conservo com muito carinho. Era o fotógrafo do povo, e não só o Funchal, mas também a Ribeira Brava, traz sempre um lugar cativo nas suas memórias. Não fossem as associações e clubes desportivos, como o caso particular do Clube Desportivo Nacional, Clube do Seu Coração, mas também o Clube Desportivo da Ribeira Brava, que muito lhe deve, pois tinha a honra dos seus atletas serem fotografados gratuitamente para as célebres fotos desportivas, ainda hoje patentes na história do clube. A região e a Ribeira Brava, em particular, jamais o esquecerá. Por estas razões, a sua partida, depois de tantos anos, ausente da fotografia, constitui uma profunda tristeza. É com especial consideração que este grupo parlamentar também endereça à sua família o nosso mais sentido pesar, com especial destaque para o seu filho Elvio, que nos acompanha diariamente nas nossas lides parlamentares. Sempre procurando uma melhor posição para fazer o que tão bem aprendeu e herdou do seu grande pai, Carlos Fotógrafo, o talento para a fotografia. Muito obrigado, Sr. Deputado.